todos nós acompanhamos você, Antônio e Jussi, nessa apresentação de sua filha Tatiane, que há 15 anos receberam como dom de Deus, fé e o amor nessa Eucaristia. Agradecemos a Deus, fonte de toda a vida, a beleza dos seus 15 anos. Deus lhe dê sempre a sua graça, irmão, para participar dignamente dessa celebração. Peçamos a Deus perdão dos nossos pecados, construir nossa vida na beleza, na liberdade, no amor e no serviço, exige um despojamento constante, um amor sem limites. Nossas limitações, porém, nos fazem egoístas. Em breves instantes, pensemos em nossas faltas. Vamos continuar de pé, abaixamos a nossa cabeça para pedirmos perdão a Deus. Ele já é o sexto mês daquela
Meus irmãos,